Olá, bom dia. O mês de junho acabou e parece que com ele levou as festividades juninas. Parece, né? Já estamos em julho, mas e agora? O que que acontece? Como é que fica a cidade? Qual o resultado de todo esse trabalho? É sobre isso que nós vamos conversar no programa de hoje. E quem veio conversar comigo para a gente falar um pouquinho sobre tudo o que aconteceu nesse período é a secretária de Turismo, Socorro Araújo. Bom dia. Bom dia. Seja muito, muito bem-vinda. Feliz. Obrigada. Eu fico muito feliz de estar aqui. Vamos muito então bom. Conversar e tomar café. Vamos. Pois é, eu tô dizendo que junho acabou e as festividades juninas acabaram, mas eu tô brincando que a gente sabe que aqui não tem esse negócio de acabar a festa junina quando junho acaba. Começa tudo de novo a partir de julho. Mas assim, o trabalho do turismo, da Secretaria de Turismo, é um trabalho, vamos dizer, anterior a isso, para que isto aconteça. Isso. E a gente pode dizer que esse trabalho foi bem feito, que deu o resultado que vocês estavam esperando, secretária? Nossa, olha meu sorriso. Ô, gente. Eu vou sorrir junto com você. O resultado foi extremamente positivo. Nós trabalhamos desde agosto para... Do ano passado. Para começar, né, para a gente ter esse grande resultado. O turismo é um trabalho muito anterior. Porque ninguém viaja para um lugar que não conhece. Quando você viaja a lazer, você se prepara para essa viagem. Verdade. Você se organiza, você compra as suas passagens com antecedência, que também o custo é mais barato. A parte da hotelaria, você faz suas reservas, os seus receptivos. Então, todo é um trabalho anterior do turismo. Nós participamos de feiras nacionais, internacionais, capacitamos operadores e agentes de viagens. E o que é essa capacitação? É fazer com que eles conheçam o Maranhão, embora lá em São Paulo, em Curitiba, no sul do Brasil, no centro-oeste, nós viajamos o Brasil todo, nas grandes feiras nacionais e internacionais, e também trabalhando com as grandes uhum. operadoras, porque eles nos contratam, a gente se relaciona com eles, para que a gente treine os agentes de viagens. Como é que eu vou vender uma viagem para os Lençóis, se eu não sei como chegar nos Lençóis? Eu só tenho aquela foto. Então, a gente orienta. Eles precisam ser treinados para mostrar não só a beleza, mas como chegar até vamos essa chegar beleza. Lá. Ele precisa da informação. Como eu chego a São Luís? Como eu chego aos Lençóis? Eu tenho que ir para São Luís. De São Luís, eu pego um carro. Eu tenho que saber como é esse receptivo dessa cidade, como é o receptivo lá em Barreirinhas. Então, essas informações a gente treina, capacita, e eles já vão ficar entrando em contato com os receptivos do local. As empresas receptivas do local. Então, há todo um trabalho anterior, e muito trabalho, porque ninguém, como eu digo sempre, você só viaja se você conhece. E esse trabalho do turismo, eu acredito que a cada dia nós estamos fortalecendo o nosso destino. Eu acho que sim, acho que a gente está saindo daquela... O Maranhão poderia ser um grande destino turístico, para dizer, o Maranhão está sendo um grande... Você tem essa sensação? Sim. A gente que está de fora tem essa sensação. Por exemplo, nós estamos na prateleira, né? Na venda, na circulação de vendas. Normalmente, a gente está observando, acho que você tem observado, que Lençóis é o segundo mais procurado nas redes, é o segundo que as pessoas mais desejam conhecer, né? Santo Amaro, que as famílias estão querendo viajar. Então, a gente vê tantas pesquisas dizendo que os Lençóis, Santo Amaro, os Lençóis, Santo Amaro, São Luís é o portão de entrada, nós somos patrimônio. Então, nós temos que ver o Maranhão. Aí nós temos também a Chapada das Mesas. Chapada das Mesas é belíssimo. Maravilhoso. Os complexos que nós temos, os grandes complexos, dos grandes atrativos que nós temos. Vários, o Poço Azul, né? Tem tantos. Poço Azul, Lagoa Azul. Tem um monte de coisa azul. E azul mesmo, se eu posso dizer, porque é azul mesmo, né? Pois a água é azul mesmo, né? Mas antes a gente dizia assim, as pessoas vêm para Barreirinhas, a gente ainda não falava em Lençóis de uma forma mais ampla, mas não passam em São Luís, não ficam por São Luís. Quer dizer, chegam aqui e vão direto. Hoje não. Hoje as pessoas param aqui, sim, conhecem a cidade, isso. A partir daí conhecem isso. Os outros pontos. É assim. E a gente observa agora no São João. O São João, nossa cidade, São Luís está lotada. Eu estive com um agente de viagem ontem, um hoteleiro lá de Barreirinhas, ele me disse, nossa professora,
Nosso hotel está lotado, não tem uma vaga. Então, veja, né, as pessoas vêm para São Luís, se divertem, acompanham todas as festas juninas que nós temos aqui e depois eles vão para Barreirinhas. Para então, descansar da folia daqui. Ou então também vão para a Chapada das Mesas, isso, que são os principais, né, portões de entrada, que é através de Imperatriz, São Luís e, ao mesmo tempo, nossos principais atrativos. Nós temos atrativos belíssimos na Chapada das Mesas, eu convido todos para já conhecer. Dá para quantificar, secretária, assim, o crescimento que a gente teve nesse período, eu diria, com relação ao ano passado. Ano passado a gente já teve aquela explosão, isso, quando o governador aumentou o período de festa junina. Isso. Esse ano acho que a gente já tem um trabalho mais bem feito em, sim, cima desse, com, não, certeza. É? Deixa eu dizer, a nossa previsão, quando nós chegamos no mês de maio, nós estávamos na faixa de quase 75% da ocupação hoteleira. E nossa previsão é que a gente aumentaria uns 10%, né, no período junino. A gente está ouvindo, nós estamos fazendo uma pesquisa, mas a gente ainda não tem o resultado, mas a gente está ouvindo dos hoteleiros, que, por exemplo, a BIH um dia falou que eu já vi algumas declarações, que é a Associação Brasileira de Hotéis, dizendo que os hotéis estavam na faixa de 90% a 100%. Então, se nós tivermos no mês de junho com essa faixa de ocupação, a gente está maravilhosamente bem. Mas, e é isso que nós estamos acreditando que estamos. Nós acreditamos que vamos chegar perto a 100% de ocupação no mês de junho e no mês de julho. E no mês de agosto, nós temos as férias europeias. Isso. Né? Então, a gente acredita que aí até setembro nós vamos ter uma ocupação muito boa na rede hoteleira e na nossa cidade. Por quê? Eu gosto sempre de dizer que o governador Carlos Brandão, ele é um grande estimulador, incentivador do turismo. Mas não é a festa pela festa, na grande festejo junino. Ele está atraindo turistas para a nossa cidade para gerar oportunidade para a comunidade. Ah, sim, né? Sim, com isso certeza. Isso é oportunidade, é negócio. É negócio, faz a economia. A gente está falando aqui de turismo, mas a gente tem que levar em conta que turismo é uma grande indústria econômica. Gera trabalho. Que gera trabalho, gera, que gera renda. Melhoria de a qualidade de vida. De todas as formas que a gente está falando de não está falando de emprego exatamente, a gente está falando de trabalho. Trabalho. De trabalho. Nessa época, parece que todo mundo arranjou alguma coisa para fazer. Sim. Tem um pessoal que trabalha no boi, tem um pessoal que trabalha em todos os festejos. Você imagina aqueles bordados de Bumba Meu Boi, as pessoas fazem aqueles bordados, aquelas roupas. Quantos bois? Nós temos mais de 400 grupos de Bumba Meu Boi. E só de Bumba Meu Boi e as outras brincadeiras. A gente está falando só de Bumba Meu Boi, né? Mas hoje todas as roupas de São João são muito enfeitadas. Então alguém está fazendo aquilo, né? Sim, é um grupo de pessoas que fazem. Desde você vender a miçanga, quanto a produção do trabalho. E não é barato, não, porque eu estive no interior fazendo um acompanhamento dessas bordadeiras para aquele boi costa de mão. Sim. O trabalho é tão belo, é tão lindo. Não é uma coisa simples e por isso não é uma coisa barata. Sim, e então, não pode, dizer, porque gera uma economia razoável nesse período, sim. Eu, quando eu estou nos arraiais, eu tenho a curiosidade de andar e de olhar como é que estão os restaurantes. Lotados. Aí nós fomos naquele Mais Renda, que é um projeto do governador, sim, que trabalha muito e ele é muito incentivador. E nós chegamos, já estava mais quase meia-noite, e nós chegamos lá perguntando. Não tinha mais comida das pessoas, já tinham vendido tudo e elas estavam com um sorriso daqui, aqui, dizendo que está sendo maravilhoso. Já estavam dançando essa hora, né? Pois é, dizendo que naquele dia já tinham vendido tudo, que não tinha mais nada. E é isso, normalmente acontece todos os dias. Se a gente fala de restaurante, já os restaurantes estão lotados, os hotéis estão lotados, mas a gente pode trazer isso mais para perto da gente, mais renda, os carrinhos estão cheios. Aliás, já estão vazios. Já estão vazios porque estão vendendo que tudo. Que venderam tudo. Mas isso é bom. Mas vamos falar sobre isso no próximo bloco. Faz só um intervalinho aqui rapidinho, tomamos uma água, tomamos um café e voltamos para falar desse assunto. É só um minutinho, a gente volta já.
Já estamos de volta conversando aqui sobre como foi o mês junino no Maranhão, como vai ser o mês de julho. E a gente nem está falando da cultura, e sim a gente está falando do turismo, de tudo isso que faz essa roda se movimentar para que a cultura apareça e também traga esses resultados. Porque é um trabalho conjunto, né, secretário? Quando você fala de turismo e cultura e comunicação. Gente, e comunicação, a gente não pode deixar um desses pilares de insegurança. Eu estive conversando com o secretário de segurança. Assim, bem formalmente, ele me falou isso, olha, ao contrário do que a gente imaginava, porque todo mundo lá vai botar lá pro Castelinho, isso vai dar uma confusão, foi um lugar super tranquilo. Tranquilo e um local que nós temos vazão de trânsito, entendeu? Isso, é circulação. Isso. Circulação de trânsito, não traz aqui para o centro, que já é lotado, e foi muito bom. Nós tivemos 100 mil pessoas no último dia, fecharam os portões, porque não dava mais para entrar gente. E foi tudo tranquilo. Para você ver, quando a gente quer criticar uma coisa, a gente critica mesmo, né? Ali não vai dar certo, ali Sim. pode ter muito assalto, ali pode ter não sei o que que tem, não sei o que tem. Como você vê as imagens, ninguém acreditou nessa história, né? Com certeza. E o que é bom, pode ter desafogado o IPEM, por exemplo, a Praça Maria Aragão, pode desafogar e não esvaziar, porque é tanta gente. Mas o que eu quero te dizer, que nós não sentimos falta de público nesses locais. Pois isso é que eu estou dizendo, desafogar, desafogar, né? Porque as pessoas conseguem mais circular mais nesses espaços dos grandes arraiais que nós temos. Não atrapalhou, eu não vi nenhum atrapalho dessas apresentações que houve. Elas foram apresentações curtas de uma semana e foi fortalecer, porque a gente teve um fluxo muito grande. Eu acho que essa descentralização ajuda demais, sim. O fluxo de turista vindo dos nossos entornos, das nossas cidades próximas de Teresina, vindo de Imperatriz, vindo de Belém, de Fortaleza, do Tocantins. A gente teve um fluxo muito grande de pessoas que vieram para esses shows dos entornos. Isso o quê? Gera oportunidade de negócio. Mais ele se hospeda, uma vez, isso. Ele se alimenta, né? Ele pega um carro, ele compra o artesanato. Ah, eu soube que as locadoras, por exemplo, elas não têm mais carro para alugar. Essa semana, por exemplo, a gente teve que alugar um carro e não conseguiu um carro, assim, não vou dizer que não conseguiu o carro. Mas não conseguiu o carro que você quer porque não tem não nenhum tem disponível. Mais, não tem mais disponibilidade. E você falou uma coisa interessante. Veio de Tocantins, veio de Piauí, veio de Fortaleza. Porque quando você fala em turismo, você pensava que vem dos grandes de centros para cá, precisa vir de São Paulo, precisa vir do Rio. Precisa... Não é só disso que está se falando, né? Nós estamos falando de todas as pessoas que vieram do interior também, porque, gente, são oportunidades, eles têm consumo aqui na nossa cidade, e o consumo que é importante. Eu vou para o restaurante, eu vou pegar um carro, eu vou aumentar o consumo na cidade, automaticamente eu estou gerando oportunidades, porque o turismo é uma grande rede, sim, né? É uma grande cadeia. Desde lá, o restaurante, ele vai receber um fluxo a mais, ele vai ter que comprar mais produtos lá na agricultura familiar, lá nos supermercados. Então, essa cadeia produtiva do turismo vai crescendo e dá oportunidade para todos. Imagina o mingau de milho. Quanto não se vendeu de mingau de milho nesse dia? Eu acho que o pessoal não estava mais nem encontrando milho para vender. O milho para... eu acho que a gente... Para comprar nos supermercados. Fez alguma matéria nesse sentido, de que já estava em falta, né? Imagina abastecer todos os arraiais de mingau de milho, que é uma coisa que ninguém deixa de tomar. Por exemplo, eu sou apaixonada por mingau de milho, nem dizia, importa para chuchu. Mas... Então, isso aí é o mínimo quando você está A gente está olhando uma coisinha pequenininha, né? Mas para você ter a dimensão do que acontece, a história da pedrinha que você joga e ela vai abrindo ondas. E é por isso que o governador diz sempre que ele está investindo 50 milhões, mas o retorno é 5 vezes. Porque retorna pela a geração de oportunidades e o fluxo que veio, dobrou esse recurso que ele investiu. E isso aí, quem ganha? É a população, o Estado também, porque volta pelo imposto. Sim, a gente está falando de investimento, não é exatamente de gastos. Investimento. É o gasto que você faz que te traz um retorno, maior e melhor. Sim, agora acabou. O São João... Vamos dizer, oficialmente acabou, ele continua, a gente já sabe que ele continua até pelo menos o dia 15, mas ele ainda tem muita coisa aí para acontecer. Mas aí a gente tem as férias escolares Sim. e as férias europeias que Sim. chegam
agosto, até um pedacinho de setembro. Esses meses, eles já estão trabalhados ou vocês não vão trabalhar a respeito dele? Não, os meses já estão trabalhados. Por exemplo, mês de julho. Julho, nós vamos continuar o arraial do IPEM até o dia 14. Não? Uhum. Convidamos a todos para que voltem, que vá para essas festas juninas, leve os seus amigos, os seus parentes, os seus visitantes, porque você sabe que a gente recebe muito, muito parente nessa época. E até o 14, posteriormente ao IPEM, nós vamos ter lá no Convento das Mercês também, nós vamos ter um grande evento continuando as festas, as nossas festas julinas. Agora não é mais julinas, né? Mais juninas, é julinas. Meu Deus, daqui a pouco a gente já tem águas. Depois os meses vão ficando pequenos para tanta coisa, né? De tanta gente querendo tanta coisa, né? E a gente tem que entender que o Maranhão, ele tem uma atratividade tão grande que não é só as festas juninas. As festas juninas são um grande atrativo. Mas nós temos outros grandes atrativos. Nós temos os Lençóis Maranhenses. Nós Sim, agora a gente chega com as férias, a gente já entra com essa outra parte, mais ou menos isso, né? Pois é, porque continua o Maranhão, por exemplo, nós estamos com as lagoas cheias. As visitas estão assim fantásticas. Todas as pessoas que vão, que chegam ao Maranhão, que vão até os Lençóis, chegam assim impactadas com a beleza que a gente tem naquele local. Aí, nesse caso, a gente está falando de Barreirinhas, Atim e Santo Amaro. Vamos pegar essa parte ali dos Lençóis. Aí depois a gente tem Carolina, Riachão, com outra proposta com a Chapada das Mesas. Carolina, Riachão, Balsas. Todos, né? Todos esses municípios, eles têm grandes atrativos. Todos esses municípios. Quem ficar em São Luís também não tem do que se queixar. São Luís também? Não, porque nós temos também as casas de reggae, que nós não podemos negar que as casas de reggae são atrativas. É mesmo? Né? O reggae é um diferencial, porque o reggae no Maranhão ele tem uma importância grande. E você dança agarradinho, é o único estado... É o nosso reggae diferente. Diferente. E a nossa sonorização, o nosso bem-querer por essas ações são muito fortes. E eu quero te dizer uma coisa que eu achei muito interessante. Ontem, como a sociedade ela termina se ajustando, eu estava lá no fui para o João Paulo, né, para ver a festa de São Marçal. Aí nós estávamos lá esperando os bois. Aí vem Maracanã e estava demorando. Aí tinha uma festa de reggae assim do lado. Aí vê, quando o boi chega, eles desligam. Quanto boi sai, eles... Então, eles fazem um intervalo, entre um boi e outro. Olha que legal, né? Entendeu? Então, eu digo assim, como há um ajustamento da própria cultura. Eles mesmos... Ela vai acontecendo automaticamente, eles né? mesmos se ajustam. Que não, aí eu perguntei lá para a pessoa que estava na condução, e eu disse, e essa música de reggae não vai atrapalhar? Eu disse, não se preocupe. Que eles mesmos se ajustam, eles baixam, o outro pessoal vai lá e pede para ele baixar a música. Nessa hora, até quem está dançando o reggae, pega a matraca e vai lá para o boi, né? Eles estão com a matraca no pescoço e estão lá no reggae também. Então, a cultura, ela se retroalimenta, né, com todas as atividades que acontecem. E a tradição e a modernidade têm que andar juntos, porque não existe cultura tradicional sem uma dinâmica, sem se reinventar, sem se recriar. Não tem graça você ficar sempre a mesma isso coisa. Isso não existe, não, porque volta, ela morre. Então você nem volta para o mesmo lugar, né? A cultura é viva, a cultura se reinventa, se recria, e se recria através das pessoas que o fazem. Então, mas quando a gente pensa em turismo, secretária, a gente não pensa só nessas festas, a gente pensa em atividades o ano inteiro, né? Sim. Então, nós temos o segundo semestre que não tem mais festa junina, mas que com certeza tem outros atrativos para os turistas com certeza. Que virem para cá. Nós estávamos colocando sobre isso com os guias de turismo. Por quê? As festas juninas, ela tem um tempo. Sim. E ela termina porque faz parte do ciclo cultural, né? E depois, o que acontece? Nós temos que estar estimulando também os próprios donos de brincadeira, os barracões culturais. Uhum. Que cada um, todas as brincadeiras têm os seus barracões. É, e esses barracões podem ser os grandes atrativos. Isso, para o turismo. O que é que tem que ter? É essa relação, nós vamos até fazer uma reunião com uns agentes de viagem daqui, essa relação entre os barracões e os agentes de viagem. O Estado não vende pacote, o Estado não vende
passeio. O Estado divulga, promove o destino para quando chegar aqui, os empresários se articularem com os grandes grupos de brincadeiras, né, de boi, de reggae, né, de todas as brincadeiras que fazem Mas parte. Isso é interessante, gostei então, dessa ideia. Qual é, o que, é que a gente está... Você, se você vai para o Rio de Janeiro, tu não tem o carnaval no Rio de Janeiro o ano todo. Mas você tem lá os barracões das escolas que acontecem, né, as rodas de samba, as danças. E assim, nós também... A gente pode criar essa cultura de festa o ano inteiro, em locais predeterminados, onde todo mundo já sabe que vai acontecer. Pois é, você tem que ter os seus barracões e esses barracões ativos, não só para vender a cerveja ali, mas sim para receber, para ser hospitaleiro, para mostrar pra o que mostrar é fazer um pouco, né, dar um spoilerzinho do que é a festa do São João, do que é o carnaval, porque agora nós vamos trabalhar o carnaval. Né? Nós vamos trabalhar as festas de final de ano, isso nós já estamos, festa de final de ano, né? E em baixa estação nós temos um fluxo muito grande, principalmente das pessoas da terceira idade, porque na baixa estação o fluxo da terceira idade, porque é um período que as pessoas não necessariamente precisam de férias, e não precisa estar de férias, entendeu? É, e aí você tem um fluxo maior, você também tem os hotéis que fazem as suas promoções, as empresas aéreas também fazem as suas promoções, e aí esse fluxo continua existindo em todos os estados. Olha, a gente passaria a manhã inteira aqui falando de turismo, porque Socorro, você já sabe, ela é apaixonada por esse assunto. Então, a gente tem assunto para a manhã inteira. Mas tem um assunto que ela não me contou, porque ela vai ter que voltar aqui depois para me contar uma história que ela não quer me contar agora. Vou voltar sim. E com muito prazer. Vamos voltar para me contar essa história direitinho. Mas, minha querida, muito, muito obrigada por sua participação, por esse resultado todo que o Estado conseguiu, através de um trabalho bem feito, que vem sendo feito ao longo do tempo, para a gente chegar agora e dizer, nós fizemos nosso dever de casa e a lição foi apresentada direitinho. E temos que continuar fazendo, porque o turismo é cotidiano. Trabalhamos o ano inteiro, já vamos começar de novo. Já começa, agora dá uma respirada. Tira férias, porra. Você tira férias? Não dá nem tempo. Gente do céu, ela fala o tempo todinho de roteiros turísticos e aí ela não tira a fé. Vai lá na Chapada das Mesas, pronto, vai dar uma voltinha lá, recarrega. Eu estive, mas não consegui ir nas cachoeiras porque nós passamos o tempo todo trabalhando. Estive há 2 semanas atrás lá na parte toda da Chapada das Mesas. Lindo, lindo, lindo. Sai escondidinho um final de semana, assim, ninguém sabe para onde você foi. Vai lá, toma um banho naquelas cachoeiras, volta revigorada e continua a batalha. Isso é que é interessante. Mas, querida, muito obrigada e parabéns. Parabéns mesmo pelo trabalho que você desempenha à frente da Secretaria. Muito obrigada, de Turismo, a gente está muito feliz. Eu sei isso. Que você é muito empolgada e apaixonada pelo que faz e isso dá esses resultados. Bom dia. Bom dia, bom dia para você que está aí do outro lado nos assistindo, que eu já sei que gosta muito de informação, informação boa de manhã, então é melhor ainda. E só para complementar essas informações, agora é hora de Ronald II com as informações do Parlamento. Bom dia, Ronald. E aí, Elda Borges, muito bom dia a você, bom dia aos queridos e queridas telespectadores do Café com Notícias. A gente segue aqui na 96.9 FM, Diário da Manhã ao vivo, trazendo também as informações sobre o Parlamento Maranhense. E hoje, terça-feira, Elda, todo mundo sabe, é dia de sessão plenária. Daqui a pouquinho, a partir das 9h30, os deputados deverão se reunir no plenário do deputado Najib Aykel para a primeira sessão plenária da semana. A gente vai ficar de olho aí, principalmente nos expedientes voltados para a tribuna, já que os deputados viajam durante o fim de semana e sempre trazem muitas demandas normalmente na primeira sessão plenária da semana. Além disso, tem agenda no âmbito das comissões, viu? Com a Comissão de Meio Ambiente, que deve se reunir daqui a pouquinho aqui no Parlamento Maranhense, a Comissão de Meio Ambiente, que é presidida pela deputada Janaína. Outra comissão que deve se reunir nesta terça-feira é a CCJ, Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania, presidida pelo deputado Neto Evangelista. A CCJ tem horário de reunião no período da tarde. Por falar no período da tarde, hoje a Assembleia Legislativa do Estado do Maranhão realiza solenidade por iniciativa do deputado Ariston, que vai homenagear os bombeiros. 2 de julho é o Dia Nacional dos Bombeiros Militares. Então nós teremos também esta solenidade em homenagem a esses importantíssimos profissionais
em todo o Brasil e, claro, especialmente no estado do Maranhão. Então é isso, Helder. A gente vai ficar aqui ligadinho nessa programação, nessa agenda. As equipes já estão todas preparadas, organizando a cobertura completa. E a 1h eu volto ao vivo na programação da TV Assembleia com o AF1 trazendo todas as informações e os principais assuntos, inclusive o resumo da sessão plenária de hoje. Eu volto com você, Helder Borges. Muito obrigada a você. Tchau e até a próxima.